Tabacaria, de Álvaro de Campos, por Tiaro Sandeiro. Nunca serei nada. Não posso querer ser nada. A parte isso tem em mim todos os sonhos do mundo. Janelas do meu quarto. Do meu quarto de um dos milhões do mundo que ninguém sabe quem é. E se soubesse quem é, o que saberia? Dás para o mistério de uma rua cruzada, constantemente por gente. Para uma rua inacessível a todos os pensamentos. Real, impossivelmente real, certa, desconhecidamente certa, com o mistério das coisas por baixo das pedras e dos seres, com a morte, a porunidade nas paredes e cabelos brancos nos homens, com o destino a conduzir a carroça, de tudo pela estrada, de nada. Estou hoje vencido. Como se soubesse a verdade. Estou hoje lúcido, como se estivesse para morrer. E não tivesse mais irmandade com as coisas, senão uma despedida, tornando-se esta casa e este lado da rua a fileira de carruagem de um comboio e uma partida pitada de dentro da minha cabeça, e uma sacudidela dos meus nervos e um ranger de ossos na ida. Estou hoje perplexo como quem pensou e achou e esqueceu. Estou hoje dividido entre a lealdade que devo à tabacaria do outro lado da rua como coisa real por fora e a sensação de que tudo é sonho como coisa real por dentro. Falhei em tudo. Como não fiz propósito nenhum, talvez tudo fosse nada. A aprendizagem que me deram, desci pela janela das traseiras da casa. Fui até o campo com grandes propósitos, mas lá encontrei só ervas e árvores. E quando havia gente, era igual a outra. Saio da janela, sento-me numa cadeira, em que hei de pensar? Que sei eu do que serei? Eu que não sei o que sou, ser o que penso. Mas penso em tanta coisa, e há tantos que pensam ser a mesma coisa, que não pode haver tantos. Gênio, neste momento, 100 mil cérebros se concebem em sonhos gênios como eu. E a história não marcará, quem sabe, nenhum, nem haverá senão estrume de tantas conquistas futuras. Não, não creio em mim. Em todos os manicômios, há doidos malucos com tantas certezas. Eu, que não tenho nenhuma certeza, sou mais certo ou menos certo? Não, nem em mim. E enquanto as mansardas e não mansardas do mundo não estão nessa hora, gênios para si mesmos sonhando, quantas aspirações altas e nobres e lúcidas, sim, verdadeiramente altas e nobres e lúcidas, e quem sabe se realizáveis, nunca verão a luz do sol real, nem acharão ouvidos de gente. O mundo é para quem nasce para o conquistar, e não para quem sonha que pode conquistá-lo, ainda que tenha razão. Tenho sonhado mais o que Napoleão fez. Tenho apertado ao peito hipotético mais humanidade do que Cristo. Tenho feito filosofias em segredo que nenhum Kant escreveu. Mas sou e talvez serei sempre o da mansarda, ainda que não more nela. Serei sempre o que nasceu para isso. Serei sempre o que só tinha qualidades. Serei sempre o que esperou que lhe abrisse a porta ao pé de uma parede sem porta. E cantou uma cantiga do infinito numa capoeira. E ouviu a voz de Deus num poço tapado. Crer em mim? Não. Nem em nada. Derrama minha natureza sobre a cabeça ardente.
O seu sol, a sua chuva, o vento que me acha o cabelo, e o resto que venha, se vier, ou tiver que vir ou não venha, escravos cardíacos das estrelas, conquistamos todo mundo antes de nos levantar da cama. Mas acordamos e ele é opaco, levantamos-nos e ele é alheio, saímos de casa e ele é a terra inteira, mas o sistema solar é Via Láctea e o indefinido. Come chocolate, pequena. Come chocolate. Olha que não há mais metafísica no mundo senão chocolate. Olha que as religiões todas não ensinam mais que confeitaria. Come, pequena suja, come. Pudesse eu comer chocolate com a mesma verdade com que comes. Mas eu penso e ao tirar o papel de prata que é de folha de estanho, deito tudo para o chão como tenho deitado a vida. Mais ou menos fica da amargura do que nunca seria a caligrafia rápida destes versos, pórtico partido para o impossível. Mais ou menos consagro a mim mesmo um desprezo sem lágrimas, nobre ao menos no gesto largo com que atiro a roupa suja que sou e enrolo para o decurso das coisas. E fico em casa, sem camisa. Tu que consolas, que não existes e por isso consolas. Ou deusa grega concebida como estátua que fosse viva, ou patrícia romana impossivelmente nobre e nefasta, ou princesa de trovadores gentilíssima e colorida, ou marquesa do século XVIII decotada e longínqua, ou cocote cérebro do tempo dos nossos pais, ou não sei o que moderno, não concebo bem o que, tudo isso, seja o que for que sejas, se pode inspirar, inspire. Meu coração é um balde despejado. Como os que invocam espíritos, invocam a mim mesmo e não encontro nada. Chego à janela e vejo a rua com uma nitidez absoluta. Vejo as lojas, vejo os passeios, vejo os carros que passam. Vejo os entes vivos vestidos que se cruzam. Vejo os cães que também existem. E tudo isso me pesa como uma condenação ao degredo. E tudo isso é estrangeiro, como tudo. Vivi, estudei, amei e até criei. E hoje não há mendigo que eu não inveje, só por não ser eu. Olho a cada um os andrajos e as chagas e a mentira. E penso, talvez nunca vivesses, nem estudasses, nem amasses, nem cresces. Porque é possível fazer a realidade tudo isso sem fazer nada disso. Talvez tenhas existido apenas como um lagarto a quem cortam o rabo e que é rabo para quem do lagarto remexidamente. Fiz de mim o que não soube e o que podia fazer de mim não fiz. O dominó que vesti era errado. Conheceram-me logo por quem não era e não desmenti e perdi-me. Quando quis tirar a máscara, estava pegada a cara. Quando atirei e me vi ao espelho, já tinha envelhecido. Estava bêbado, já não sabia vestir o dominó que não tinha tirado. Deitei fora a máscara e dormi no vestiário, como um cão tolerado pela gerência, por ser inofensivo. E vou escrever essa história para provar que sou sublime. Essência musical dos meus versos inúteis. Quem me dera encontrar-me com coisa que eu fizesse e não ficasse sempre de fronte da tabacaria de defronte, calcando aos pés a consciência de estar existindo, como um tapete em que um bêbado tropeça, ou um capacho que os ciganos roubaram e não valia nada. Mas o dono da tabacaria chegou à porta e ficou à porta. Olho com desconforto da cabeça mal voltada e com desconforto da alma mal entendendo. Ele morrerá e eu morrerei. Ele deixará a tabuleta e eu deixarei os versos. A certa altura, morrerá a tabuleta também, os versos também. Depois de certa altura, morrerá a rua onde esteve a tabuleta. E a língua em que foram escritos os versos morrerá depois o planeta girante que tudo isto se deu. Em outros satélites de outros sistemas, qualquer coisa como gente continuará fazendo coisas como versos e vivendo por baixo de coisas como tabuletas.
Sempre uma coisa de frente da outra, sempre uma coisa tão inútil como a outra, sempre o impossível tão estúpido como o real, sempre o mistério do fundo tão certo como o sono de mistério da superfície, sempre isto ou sempre outra coisa, ou nenhuma coisa nem outra. Acendo um cigarro ao pensar em escrevê-los. E saboreio no cigarro a libertação de todos os pensamentos. Sigo o fumo como uma rota própria e gozo no momento sensitivo e competente a libertação de todas as especulações e a consciência de que a metafísica é uma consequência de estar mal disposto. Depois deito-me para trás na cadeira e continuo fumando. Enquanto o destino me conceder, continuarei fumando. Se eu casasse com a filha da minha lavadeira, talvez fosse feliz. Visto isso, levanto-me da cadeira, vou à janela. O homem da tabacaria, metendo o troco na algibeira das calças. Ah, conheço-o. É o Esteves sem metafísica. O dono da tabacaria chegou à porta. Como por um instinto divino, o Esteves voltou-se e viu-me. Assinou-me adeus. Gritei-lhe, adeus ao Esteves. E o universo reconstruiu-se-me, sem ideal, nem esperança. E o dono da tabacaria sorriu. Yeah.